Bom dia, pessoal, tudo bem? Vamos acordando. Chama os filhos, o marido, a esposa, todo mundo que tá aí para treinar com a gente. Eu já tô aqui com a professora Ana Paula. Ei, pessoal, bom dia, bem-vindos. A gente vai trabalhar com vocês hoje um treino complementar de corrida, tá bom? O que isso quer dizer? Correr, não é só correr. A gente tem que ter técnica de corrida, a gente tem que ter a musculatura fortalecida e alongada. Todas as musculaturas que são utilizadas para correr. Ah, professora, mas eu utilizo uma musculatura específica? Você vai precisar do corpo todo. Mas sim, tem algumas musculaturas que podem proteger suas articulações, evitar com que você tenha lesão, tá bom? Então hoje a nossa aula é um treino complementar de corrida. A gente vai por essa linha. Como vai ser essa aula? Eu vou entrar com uma parte de aquecimento, para uma parte técnica que é um pouco mais tranquila. Depois a professora Ana Paula vem e ó, esse coração dela engana, é coração peludo. Ela vai vir aqui ó, trabalhar a resistência cardiovascular e exercícios de fortalecimento do core, que é muito importante. Depois eu volto do resistência cardiovascular com a corrida também e vamos fazer um trabalho de membros inferiores. Depois a professora Ana Paula finaliza a aula com alongamento, tá bom? Como a gente sempre diz, estamos num ambiente controlado, então por esse motivo nós vamos tirar a máscara, tá bom? Vou ali tirar minha máscara e volto, porque eu vou dar a primeira aula, a primeira parte com vocês, depois a professora Ana Paula volta também, tá bom? Obrigado a todos aí que estão chegando, vai chamando, chama o vizinho, manda mensagem para todo mundo vir fazer aula com a gente, tá bom? Só vou tirar minha máscara. Pessoal, não esquece de pegar a água, a garrafinha de água, tá bom? Enquanto a Vanessa está se preparando. Pega a água, deixa separada, como a aula é um pouco mais intensa hoje, a gente vai precisar se hidratar durante a aula. Quem tiver também, deixa um colchonete separado ou uma toalhinha, alguma coisa confortável, para que a gente vai ter exercícios abdominais e de lombar. Então já deixa separado também para a gente estar utilizando, para ficar mais tranquilo para vocês, tá bom? Seja todo mundo bem-vindos e vamos suar aí um pouquinho a camisa. Bora lá? Isso, pessoal. Então agora a gente vai preparar o nosso corpo. A gente vai fazer o corpo entrar em calor para poder fazer a parte principal da aula, para evitar que algum de vocês possa ter alguma lesão, tá bom? Vamos lá. Então primeiro a gente vai começar, ó, soltando a articulação do tornozelo. Isso, vai girando para dentro. Agora para fora. Isso. O outro pé para dentro. Isso. Para fora. Isso. Joelho, ó. Põe a mão aqui no joelho e vai soltando. Isso. Preparando as articulações pro outro lado. Isso aí, vamos bombar hoje essa live. Chama todo mundo para participar com a gente. Agora o quadril, ó. Solta o quadril. Isso, vamos lá. Eu quero aumentar o número de pessoas nessa live. Bora, chama todo mundo. Ao contrário, daqui a pouco a professora Ana Paula entra aqui junto com a gente. Aí, soltou. Eu vou mostrar de lado para vocês. Vocês vão balançar a perna para frente, para trás, sem encostar o pé no chão, ó. Isso. Vou fazer de frente. Continua. Contrai o abdômen. Balança. Para frente, para trás. Isso. A outra perna. Deixa o abdômen contraído. Balança. Isso. Isso, só mais um pouquinho. 5, 4, 3, 2, 1. Aí, agora a gente vai trabalhar tornozelo e panturrilha, ó. Vai alternar e ao mesmo tempo a gente alonga também o pé. Isso. Na ponta.
Mais um pouquinho. Alonga bem o pé. Então, força lá para a ponta do seu pé. Os dedos. Isso. Sente alongar. 5, 4, 3, 2. Mantém agora com os dois pés. Tá certo. Isso. Mais um pouquinho. Sem parar. Ó, lateral. Alonga, volta. Vai sentir a panturrilha esquentar um pouquinho. É isso mesmo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, soltou. Solta um pouquinho. Agora a gente vai alongar na frente e vai contar dois tempos. Ó, uma perna vai flexionar e a outra vai estender. A gente vai fazer um alongamento dinâmico. 1, 2, balança o tronco. 1, 2. E aí você vai trocando, ó. Eu vou fazer uma vez de lado para vocês verem. 1, 2. 1, 2. Isso, continua. E é um alongamento dinâmico. A gente alonga e esquenta ao mesmo tempo. Isso, mais 30 segundos. Sem parar. A gente tá só começando, colocando o corpo em calor. Sem parar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora a gente vai fazer dois e dois tempos também. Lateral, ó. 1, 2, 1, 2. Isso. Tenta manter o seu tronco bem alongado. Vou fazer de lado para vocês entenderem o que eu tô querendo dizer. Não deixa o tronco assim. O tronco fica o mais alinhado possível. Isso. Tenta deixar os dois pés virados para frente. Isso. Vamos lá. Tá esquentando aí um pouquinho. Não é para pegar fogo ainda, mas é para esquentar. Tá bom? Isso. Mais 20 segundos. Parte do aquecimento. Agora, a gente vai entrar numa parte técnica. A gente vai trabalhar exercícios coordenativos e exercícios educativos, tá bom? Para melhorar a técnica de corrida de vocês. Então, o primeiro exercício que a gente vai fazer, você que é corredor, talvez já tenha feito. Quem não é corredor e está iniciando na corrida ou tá praticando a caminhada, vai aprender com a gente também, tá bom? Todos esses exercícios são importantes para manter a coordenação na corrida e melhorar a técnica. Então, ó, primeiro movimento.
movimento a gente chama de soldadinho. Você vai chutar, chutar com o joelho estendido, esticado. Então aqui, ó, estende, estende, estende. Não deixa o pé pra cima, deixa o pé pra frente. E o braço também, estendido, esticado. E você vai fazer isso o mais rápido que você puder. Vamos lá? Aqui, ó. Isso. Deixa o joelho bem estendido. O braço também. Cuidado para você não fazer igual quem está chutando uma bola. Deixa o joelho bem esticadinho. Coordenando. Braço e perna. Contrai o abdômen. Vamos! Sem parar! Sul! Não para, não para, não para, não para, não para! Vamos lá! 15 segundos! Acelera, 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 acelera! Deu! Próximo exercício, vou ficar de lado para mostrar. Você vai subir o joelho e depois você vai... Na verdade, você vai flexionar o quadril e subir o joelho, depois você vai flexionar o joelho e subir o calcanhar. Então, primeiro, olha. Sobe lá atrás. Sobe e leva o calcanhar atrás. Sobe e leva o calcanhar atrás. Tudo bem? A gente vai começar... uma perna, depois a gente vai mudar e vai fazer a outra. Eu vou ficar de lado pra fazer junto com vocês, tá bom? Vai lá. Sobe, sobe. Escorrega o pé atrás e sobe o calcanhar. Contrai o abdômen pra manter o equilíbrio. Isso. Sempre lembrando que esses exercícios vão melhorar, ajudar na sua técnica de corrida, tá bom? Para correr, você tem que ter eficiência no movimento, ok? Aí, a outra perna. Esse exercício não precisa fazer rápido. Tem que fazer concentrado, prestando atenção na técnica do movimento. Lembra que eu falei, a primeira parte era mais agitadinha? A segunda parte, como é técnica, tem que fazer com bastante concentração. Depois a professora Ana Paula vai entrar com exercício de resistência cardio e muscular de abdômen. Relaxou? Próximo exercício agora é um exercício também conhecido dos corredores. É o skip, ok? O skip vai simular a corrida, só que é uma corrida estacionária. Então, nós vamos começar com o skip em alto. É joelho contrário ao seu braço, só que você vai fazer isso em ritmo acelerado. Depois a gente vai fazer o skip embaixo, onde você só tira um pouquinho o pé do chão. Vamos lá, vamos começar com o skip embaixo, alto, bora, acelera, vou fazer de lado, lá em cima, sobe, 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 ó o braço, tem que coordenar, pessoal, braço contrário. Sobe o joelho, sobe o joelho. Isso. Acelera, acelera, acelera. Aí, diminui. Embaixo. Respira. Só que você tira o pé do chão, ó. Alterna braço e perna. Acelera. Sem subir muito o joelho. Contrai o abdômen, expira o ar pelo nariz, solta o ar pela boca. Isso. Soltou. Agora, a gente vai fazer um exercício parecido com o anterior que a gente fez, só que a gente fez em dois movimentos. Agora a gente vai fazer um movimento único. Como se você fosse pedalar sem sair do lugar, ó. Sobe a perna, pedala e volta. Só que quando voltar, diferente do anterior, não vai subir. Você pedala,
Volte para aqui, ó. Sem encostar o pé no chão. Tá bom? Vamos fazer junto. Eu vou fazer de lado com vocês. Bora. Contrai o abdômen. Pedala e volta. Isso. Respira. Contrai. Vai querer desequilibrar, segura no abdômen. E na perna de apoio. Sobe bem o joelho. Esse movimento é bom porque simula como deveria ser a passada sem a fase final, né? Que é subir com a perna no bumbum. Mas mostra bem o movimento de flexão do joelho. A outra perna agora. Isso. Inspira o ar pelo nariz. Solta o ar pela boca. Aí, agora a gente vai fazer um pouquinho de deslocamento. O movimento não é rápido. Eu pedalo uma perna, pedalo a outra e me desloco. Aí, solta o braço. Agora a gente vai fazer o Voxel Alto, mais conhecido como passeio na floresta. O que esse exercício quer dizer? Você vai saltar, só que a gente vai fazer sem o movimento do braço por enquanto. Então você salta, salta no lugar, sobe o joelho e cai no mesmo lugar. Depois a gente vai fazer com o braço pro alto. O braço vai te ajudar a impulsionar, ok? Vamos começar primeiro sem movimentação do braço. Bora! Salta! Isso! Sem movimentação do braço por enquanto. Sobe o joelho. Isso! Agora vai colocar o braço. Sobe, sobe. Braço alternado. Isso. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Isso aí, galera, a gente fez o aquecimento, colocou o corpo em calor e fizemos uma parte técnica, que é uma parte de concentração. Quando você está correndo, você tem que prestar atenção nesses movimentos. Agora, como o nome diz, treino complementar de corrida, nós vamos entrar na parte de resistência cardiovascular que você precisa durante a corrida e a parte de fortalecimento muscular específica para o core, que ajuda muito os corredores, tá bom? Quem vai dar essa parte é a professora Ana Paula. Depois eu volto dando resistência cardiovascular e membros inferiores, tá bom? Até já, galera! Bora lá, pessoal! Quem quiser ainda deixa o tapetinho ou colchonete separado aí, deixa na parte de trás que a gente vai fazer corrida frontal também, tá bom? Não é pra não atrapalhar vocês, tá? O primeiro exercício a gente vai fazer como se fosse a escadinha, frente, frente, trás, trás, em deslocamento lateral, tá bom? Utilize o espaço que você tiver aí na sua casa. Quem tiver um espaço maior, usa. Quem tiver curtinho, não tem problema. Cada um usa o limite da casa de vocês, tá bom? Bora lá? Prepara. Valendo. Foi. Acelera. Capricha. Vambora. Frente e trás. Frente, frente, trás, trás. Então, só 45 segundos. Então, para lá. Quem quiser, põe o braço lateral. E não para. Bora lá, frente, frente, trás, trás. Lembra que a perna que comanda é a perna do lado que tá indo. Se eu tô indo pro lado direito, é a perna direita que comanda. Se eu vou pro lado esquerdo, a perna esquerda que comanda. Só faltam 15 segundos, bora. Capricha, respira. Vamos embora. Eu tô falando e fazendo, vocês podem fazer mais rápido que eu. Bora lá. Aê, deu? Abdômen.
abdômen remador completo alternado. Vai estender os dois braços, as duas pernas. Eu subo a perna direita, eu abraço, eu desço, abraço a outra perna. Bora lá? Prepara. Valendo. Foi. Subo, solto o ar. Desço, pego o ar. Abrixa. Sobe. Queixo no corpo do peitoral. Se alguém tiver tranquilo, pode deixar a perna fora do chão. Quem não conseguir subir tudo, pode fazer mais curtinho. Cada um no seu limite. Capricha. Faltam só mais 15 segundos. Solta o ar. Desiste não. Só mais 5. 2. 1. Parou. Levanta. A gente vai fazer agora 3 para um lado, 3 para o outro. Perna direita, tá para cima, a gente vai para o lado direito. A gente volta. 1, 2, 3 e troca. 1, 2, 3 e troca, tá bom? 3 e 3. Posiciona, prepara, valendo. Foi. Acelera. São 45 segundos, capricha. Olha o braço. Para e vai embora. Capricha, acelera. Bora lá. Eu sei que dá, vai mais rápido. Já foram 30, bora. Vai, Odair, mais rápido que eu, bora. Bora. Só mais 5 segundos. Sobe esse joelho. Sobe. Aê, deu. A gente vai para abdômen prancha agora. Prancha alta. Mãos apoiadas, pontas de pé. Lembra de alinhar o quadril com o quadril para embaixo. Dedo em cima. A gente vai levar o joelho em direção ao ombro. E volta. Alternadamente. Se alguém estiver muito cansado, quer ir prancha alta, pode fazer a prancha baixa. Antebraço apoiado. Nessa aqui, tá bom? Vamos lá? Prepara. Valendo. Olha o pescoço. Capricha. Respira. Alinha, não deixa que a vez cair nem fica olhando lá pra frente. Sustém. Sustém. Não trava a respiração. Respiração contínua. Respira. Só mais 15. Tá tremendo aí? Gostei. 3, 2, 1. Aê, parou. Agora a gente vai pro deslocamento lateral. Tá? A minha perna abre, a outra chega para eu abrir a outra. A minha perna não pode cruzar. Quadril sempre de lado, não deixa virar. Tá? Segura aí. A gente vai fazer um deslocamento lateral. Só que a gente vai brincar junto comigo, tá bom? Enquanto eu estiver deslocando, eu vou voltar. Se eu voltei, vocês voltam comigo, tá bom? Vamos lá? Prepara. Valendo. Foi. Bora. Capricha, acelera. O bom que aqui não dá sensação de pegadinha com a professora depois. Bora lá. Bora. Acelera. Olha essa frequência pra subir. Capricha. Bora. Só mais 15 segundos. Tem alguém com a perna doendo aí? Aqui não. Vambora. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos para o cotonete. Para a queda, isométrico.
subir os dois braços. Lembra de fechar as escápulas lá atrás. Quem quiser, vai sustentar só aqui. Se estiver tranquilo, vai estender e volta. Lembre quando eu volto, eu fecho as minhas escápulas, tá bom? Prepara. Valendo. Foi. Cuidado com a cervical. Alinha ela. Meu olhar fica para baixo, meu mal para baixo. Não olha para frente. Não pode ser frente até do pescoço. Contrai o glúteo. Sobe essa perna. Respira. Fecha esse carro. Tá acabando. A perna tá caindo, mas não deixa. Contrai. Alinha. Falta só mais 5. Aê, parou? Subiu. Agora a gente vai fazer o skip embaixo que a gente fez com a Vanessa lá na fase dos coordenativos, tá? A gente vai ficar aqui. Quando eu falar já, vocês vão correr o mais rápido que vocês conseguirem lá na frente e volta. E volta pro skip. E não para. Bora lá? Prepara. Foi, skip. Fica no skip embaixo. Valendo. Foi, foi. Corre, corre! E volta! De novo! Corre, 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 corre! Valendo! Foi! Bora! Skip! Foi! Corre! E volta! Fica, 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 fica! Bora! Coordenação! Vai ficar cansado, não esquece os braços! Foi! Bora! Fica! Foi! Acelera! Tem perna doendo aí? Bora! Foi! Fica! Foi a última, capricha! E voltou! Deitou! Abdômen! Abdômen de bicicleta! Braço atrás da cabeça! Cotovelo direito vai no joelho esquerdo! E desce! Professora, não vai ficar com as pernas lá em cima. Deixa apoiado e alterne. Toda vez que eu solto o ar, eu subo. Vamos lá? Preparou? Valendo, foi! Bora! Com a perna, o abdômen vai queimar de novo. Capricha! Solta o ar. Lembra da cabeça. Ela segue o corpo de vocês. Não pode deixar o queixo encostar lá no peito, hein? Bora lá. Foi. Capricha. Quem tá tranquilo, acelera mais. Se não dá, lembra de ficar aqui, ó. Apoia e volta. Só mais 5. Vambora. Aê, deu? Agora é o último. É o skip como se fosse até mais baixo, super curto e super acelerado. Nesse, não pode bater nada lá no chão além da ponta do pé de vocês, na parte da frente. Ele bate, ele já explode pra subir. Então é o mais rápido que vocês conseguirem, tá bom? Vamos lá? Prepara! Valendo! Vambora, acelera! Bate, sobe, bate, sobe, bate, sobe, bate, sobe. Bora, bora, bora. Dá pra ir mais rápido. Vai. Tem coxa queimando. Se não tiver, acelera. Porque esse queima tudo. Vambora. Bate, volta, bate, volta. Não deixa o calcanhar encostar lá atrás. Acelera. Aqueles 15 finais. Bora, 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 bora. Respira. E vamos! Não deixa o ritmo cair! Tá cansando, mas não deixa! Lembra aquele finalzinho de prova que não tem mais perna, não tem mais nada! E acelera! Deu! Último abdômen! Abdômen infra! Só trocando as pernas!
subir um pouquinho mais, só, porque você é mais perto. Vocês vão alternar, a minha perna não toca no chão, volta 90 graus e sobe. Esse, quem quiser, sobe o tronco e sustenta, tá bom? Vamos lá? Prepara, valendo, foi! Troca, troca, vambora! Sustenta, respira, não trava a respiração! Bora! Leva o pé bem próximo ao chão e volta, e volta. Não consegue ficar aqui em cima? Desce, relaxa, não tem problema. Não tá conseguindo suspender a pele? Faz curtinho, que a vida é bela, mas não para. Vambora, vambora, bora. Só mais 10 segundos. 5, 2, 1. Aê, parou. Muito bem, galera. Mais uma parte do treino terminado, concluído. Agora a Vanessa volta um pouquinho com vocês. A gente vai para mais uma parte cardio, com a parte de membro inferior. Então vocês morreram. Aguarde, vocês vão morrer mais um pouquinho, tá bom? Beijo, bom treino. E aí? Na Paula, mandou bem, hein? Sobrou um pouquinho pra mim? Então bora, vamos começar? Agora a gente vai trabalhar, como ela disse, resistência cardio e membros inferiores. Vamos lá? A gente vai começar no lugar, vai contar quatro estacionários, quatro como se fosse correr no lugar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Aí você vira. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tudo bem? Vamos lá? Prepara. Bora! Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Sem parar. Quatro no lugar. Desloca quatro. Isso. Quatro no lugar. Desloca quatro. Sem parar. Bora. Vamos. Tá quase acabando, quase acabando, quase acabando. Próximo exercício é um exercício de força, porém de concentração e equilíbrio também. Então você vai sustentar o peso do corpo em uma perna, contrair o seu abdômen, você vai cruzar a frente e cruzar atrás, sem encostar o pé no chão. Vamos lá? Pode começar. Isso, bora! Contrai o abdômen. Parece fácil, mas enquanto você estiver executando, você vai sentir como se estivesse queimando, principalmente a perna de apoio. Contrai o abdômen. Isso. A outra perna. Cruza a frente, cruza atrás. Contrai o abdômen. Usa o braço para te ajudar com o equilíbrio. Estabilidade. Agora, vocês vão correr para frente e voltar de costas, sem parar. Tudo bem? Prepara. Vai. Vai para frente. Volta. Inspira o ar pelo nariz. Solta o ar pela boca. Coordenação. Procura alternar os braços, ok? Isso. Sem parar. Para não. Coordenação.
Braço e perna. Isso. Parou. Isso. Agora, a gente vai fazer dois movimentos. Nós vamos fazer um avanço, perna direita, perna esquerda, e um agachamento lateral, perna direita, e agachamento lateral, perna esquerda. Vocês vão ficar fazendo isso durante o tempo que a gente soltar aqui. Então eu vou mostrar, ó, primeiro. Agacha, volta. Agacha, volta. Agacha, volta. Agacha, volta. Importante, na hora de agachar a frente, não deixa o seu joelho passar a ponta do pé. O joelho de trás vai na direção do chão e volta, ó. Vamos lá? Prepara, bora, volta, não precisa fazer com pressa, tem que executar corretamente, isto, na hora de agachar a lateral, não desce o tronco à frente, desce o mais retinho possível, ok? Vamos lá. Contrai o abdômen. Mais um pouquinho. Isso. A última perna pro lado. Deu. Solta. Agora a gente vai fazer no lugar. 30 segundos o mais rápido que você puder. Oh, perdão. 30 segundos leve, desculpa. E depois o mais rápido que puder. Tá bom? Prepara. Leve. A gente marca o tempo aqui. Inspira o ar pelo nariz. Solta o ar pela boca. Respira. E depois o bicho vai pegar. Sempre, gente, ó. Coordenando. Braço e perna. Isso é importante. Não cruzar o braço à frente na hora que tá correndo. Não fazer isso. Sempre alternando. Altura correta. Contrai o abdômen. Prepara. Acelera. Vamos, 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 vamos. Não para, não para, não para, não para, não para, não para. Mantém a eficiência de braço. Vamos, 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 vamos. Sem parar, sem parar, sem parar, sem parar. Acelera, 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 acelera. Vamos, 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 vamos. Acelera. Muito bem. Agora, vocês vão correr em deslocamento. O que, que isso quer dizer? Ah, não, desculpa. Nós vamos agachar na frente, correr em deslocamento depois, ó. Vou fazer a lateral pra vocês verem. Vai agachar. Como se fosse tocar o pé lá na frente. Então, agacha, volta. Aí, vai depender da mobilidade e alongamento de cada um, de força também. Porque quanto mais você descer, mais vai exigir de força para subir e de flexibilidade para levar a perna na frente. Tá bom? Prepara, bora. E volta. Agacha. E volta. Isso. Aí. Agacha o máximo que você pode em uma perna. Força. Empurra o chão para subir. Isso. Contrai o abdômen. Isso. Agacha. Desce. Acabando. Deu. Agora sim, a gente vai fazer o deslocamento. Então você vai de frente, vira e volta de frente. Agora a gente vai correr o máximo que puder no tempo que a gente soltar aqui, tá bom? Prepara. Bora. Lembra sempre de coordenar braço e perna.
Se você ficar meio tonto de correr sempre pro mesmo lado, muda o lado, ok? Que você faz a volta. O importante é não parar. Inspira o ar pelo nariz, solta o ar pela boca. Sempre prestando atenção na coordenação de braço. Afinal, não é só correr por correr. Tá bom? Vamos lá. Sem parar. Aí, bora. Muito bem. Agora, a gente vai fazer um agachamento. Vai sentir queimar um pouquinho a coxa, mas esse é o objetivo. Vai agachar, não precisa afastar muito a perna. É mais ou menos na largura do quadril. Então vai agachar. Aqui embaixo você vai abrir curtinho, ó. A mesma perna. Depois, a outra perna. Vou fazer de lado pra vocês verem. Agachou? Vai, volta, mas sem levantar o bumbum. O quadril vai ficar lá embaixo, tá bom? Prepara. Bora. Vamos! Se não quiser mexer braço, contrai abdômen, sustenta aqui. Vamos! A outra perna. Prepara. Bora. Sem parar. Acelera. Vamos. Força. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solta a perna. Vamos que vamos. Tá quase. Agora, vocês vão correr o mais rápido que puderem, no tempo que eu determinar aqui. Rápido. Quando eu falar deu, vocês vão caminhar para recuperar. Falei deu, para no lugar, acelera. Caminha para recuperar. Tudo bem? Prepara. Bora! Acelera! Vamos! Olha o braço! Vamos! Caminhando. Respira. Acelera! Vamos! Rápido! Sem parar! Bora! Caminhando, ó. Inspira o nariz, solta o ar pela boca. Acelera o último. Bora! Acelera! Deu, caminhou. Respira. Nós vamos pro último. Aí, ó. Próximo exercício é um exercício de força, equilíbrio e simula também o movimento da corrida. Então eu vou fazer de frente, depois eu vou fazer de lado. Você vai agachar como se fosse fazer um afundo. Na subida você vai chutar essa perna e alternar o braço, igual no rope, sei lá. Ó, agacha, salta. Agacha, mas ó, o braço vem aqui. Sobe, vou fazer uma vez de lado, ó. O movimento é igual da corrida. De braço. Vamos lá? Prepara. Bora. Usa o braço. Gostaram de me ver?
ver suando aqui, né? Vendo aí a professora Ana Paula Fegante. Eu sei que o aluno gosta disso. Mas a gente também gosta. Eu sei que vocês também estão aí. Agora, a gente vai dar um alongamento final. Tá bom? Professora Ana Paula vai voltar e dar o alongamento. E no final ela vai dar uns recadinhos e eu passo pra dar tchau. Até já. Como sempre, eu volto pra parte mais gostosa da aula, né? A Vanessa gosta de pegar todo mundo aí. Eu gosto só de fazer aquele belo carinho em vocês, né? Bora lá, dá uma soltadinha aí de um lado pro outro. Solta. Vai parando devagar. Segura a perna direita lá atrás. Joelho ao lado do joelho. Olha um ponto fixo lá na frente. A mesma perna, abraça lá na frente. Essa mesma perna vai lá pra frente, alonga a panturrilha lá atrás, flexiona o joelho da frente. Ambas as pernas, pés apoiados pra frente, calcanhar de trás não sai do chão. Voltou, trocou, perna esquerda lá atrás agora, joelho ao lado de joelho, olha pra frente, vai acalmando a respiração de vocês. A mesma perna abraçou lá na frente. Tá ventando aqui, tá, galera? Por isso que eu tô caindo. Bora lá. Essa mesma perna dá um passo lá na frente. Flexiona o joelho da frente. Ambos os pés apoiados, voltados pra frente. Alonga a panturrilha. Cresce o corpo. Volta devagar, afasta a perna, perna direita flexiona, sustenta, braço esquerdo passa lá na frente, segurei, olha por cima do ombro. Trocou. Maria de Liangong. Liangong é uma técnica chinesa que vai trabalhar com os meridianos de vocês, tá bom? Deixar vocês no trinque, bem zen aí com a professora Maria. Participe, que é uma aula bem legal, bem gostosa de se fazer. E na próxima sexta-feira, às 10 horas da manhã também, de novo, esse bate-canal, acompanhe nós novamente, vai ser comigo novamente com a professora Tabata, uma aula simulando o step, com aula de condicionamento e fortalecimento, tá bom? Então, quem nunca me viu numa aula de step, vão poder vivenciar isso ao vivo ainda. Então, não percam essa aventura comigo na próxima sexta-feira, tá bom? Vanessa vai entrar aqui agora pra gente agradecer. Obrigada, pessoal, pela presença. Foi muito bom estar com vocês. É, o pessoal que conseguiu arranjar um tempinho aí no meio do trabalho, tá, esteve aqui com a gente, pessoal da corrida, pessoal aluno nosso
da GMF, eu vi alguns nomes, não deu pra ver todo mundo. Pessoal de piscina também que participou. A Cláudia, que deixou uma super mensagem pra gente lá, foi bem legal, obrigada Cláudia. Espero que você tenha feito, tenha gostado. Pessoal que tem nos acompanhado aí, tá bom? A gente aguarda vocês. Beijo, pessoal. Obrigada a todos que participaram. Valeu, até a próxima. Tchau.